Olá, tudo bem? Eu sou Elias Júnior, proprietário da empresa Elion Topografia, faço parte do GEB, Grupo de Empreendedores de Botucatu, e hoje eu estou aqui para falar com vocês sobre saúde. O que você tem feito pela tua saúde? Nós, empreendedores, entramos de cabeça no nosso negócio e a nossa noite vira dia, o nosso almoço vira janta, o nosso café da manhã vira cafezinho da tarde e por aí vai. Aí eu te pergunto, qual o teu tempo para a tua saúde? Como você está cuidando da tua melhor máquina? Você reserva um tempo para ela? Se não, a minha dica é: pare e reserve um tempo para a sua saúde. Quais serão os prejuízos se a tua melhor máquina parar? Serão imensuráveis, isso eu te garanto. Então, faça atividade física pelo menos 2 vezes por semana e seu resultado virá com o longo do tempo. Um abraço.